Oi, gente, de novo, né? Vamos começar a segunda parte desse vlog, né? Porque a primeira foi contando para vocês um pouco da minha retrospectiva de 2023. Se você não viu, está um vídeo antes desse, então vai aí na playlist, vai nos vídeos do canal para você ver, tá? Então eu fiz um resumo de tudo que aconteceu na minha vida em 2023. É que foi um ano muito bom, né, pra mim. Teve os momentos difíceis, como eu falei no outro vídeo, mas teve muito mais alegria, muito mais felicidade. E aí, gente, o que é que eu vim fazer aqui nesse vídeo, né? Vamos conversar um pouquinho. E também vamos, gente, mostrar pra vocês o que é que eu tô me organizando, né, aqui em casa, né? A preparação pra esse ano novo. Então, começando, tô de cabelo molhado porque eu hidratei os cabelos, ó. Eu uso essa máscara aqui da Lola. Uma das que eu uso, né? Uma é essa e a outra é da Lola também. Só que é a de abacaxi, que vem numa caneca, sabe? Não sei se vocês conhecem. Mas, gente, essa máscara, ela é muito cheirosa e ela é perfeita. Ela é bem consistente, assim, e eu amo ela, tá? Ela deixa meu cabelo muito macio. Então, eu tinha colocado ela, porque aí tomei banho, aí meus cabelos estão molhados por isso, tá? E aí, gente, quando eu tava, antes de eu vir gravar pra vocês, apareceu o entregador, né? E ele chegou aqui e trouxe duas coisas, na verdade, trouxe mais. Só que ele trouxe mercadoria pra lojinha, que eu nem vou mostrar aqui, tá? Mas deixa eu mostrar pra vocês o que chegou pra mim. Ó, gente, chegou esse suporte daqui, ó, de Barbie. Deixa eu mostrar pra vocês. Depois vocês veem direitinho nos vídeos de comprinha. Eu nem tô conseguindo montar. Mas é aquele suporte de Barbie. Esse é transparente. Eu tenho três rosas, né? E comprei um kit que vem dois. Porque eu tenho agora três Barbies. E comprei mais um, tô esperando chegar uma 4. E eu comprei umas roupinhas, né? Aí você pode dizer, poxa, você não é criança, porque você quer Barbie, pra que quer roupinha de boneca? Gente, eu comprei as roupinhas do filme, tá? E aí, assim, eu não posso comprar, não tenho condição de comprar aquelas bonecas, né, do filme, que são lindas, maravilhosas, mas custam R$500 cada uma e eu não tenho condições. Então, gente, eu comprei o primeiro, eu vou mostrar, depois eu viro a câmera e mostro pra vocês. A primeira roupinha que eu comprei foi aquela do vestido, né, que é o dia perfeito, né, que eu acho que é no início do filme, que ela pula lá da casa, né. Então, eu fui assistir o filme em julho, foi julho, né, que passou o filme. Eu fui, só que eu não gravei nada pro canal não, né, mas eu fui lá assistir o filme no cinema. E aí eu comprei esse vestido, foi o primeiro que eu comprei. Veio com chapéu, colarzinho, pulseira, essas coisas. Aí depois, gente, eu comprei na Shein, eu comprei aquela roupa que é da discoteca, na roupa da, que ela, a noite das meninas, aí ela tá com a roupa dourada, eu comprei essa. E depois eu comprei na Shopee, né, que chegou no Brasil agora, só que não, acho que tá lá pra Curitiba ainda, que é a de cowboy, aquela roupa de cowboy que eu acho bem bonita, aquela rosa, e uma que ela usa. Eu não lembro qual é a cena do filme. Eu assisti o filme da Barbie novamente pela HBO, HBO Max, né? Agora dia 24. Então por isso que eu tô com as cenas mais frescas. Mas é uma roupinha que é uma saia, um blazezinho assim, né? Xadrezinho rosa. Aí eu comprei esse também, tá? Aí eu quero botar as minhas Barbies de elas vestidas de filme, tá? E eu uso como decoração. Eu amo esse tipo de coisa em decoração, bonequinhos, essa coisa, essa pegada bem geek, tá? Mas vamos lá. A outra coisa que chegou, e chegou depois do Natal, mas não tem problema, é a caneca do Green Tea. Olha só. Eu comprei também pela Shein, acho que tava R$19,90 ela. E ela tem aqui, ó, o Grinch. E ela tem o Grinch com o cachorrinho dele, bem mal-humorado. Igual eu tava agora no Natal, eu tava assim, exatamente, porque eu tava na TPM, então tava bem chata. Eu reconheço. E aqui, gente, ó, não toque na minha caneca. É bem linda, né? Bem grande. Então eu comprei essa caneca do Winch. E a lojinha é essa daqui, ó. É Decor Canecas e Personalizados.
A caixinha que veio ela, tá? E aí, gente, o que é que nós temos mais, né? Eu ganhei de presente de aniversário da Helena, ó, essa agenda muito linda. É uma agenda da Forone. E ela que escolheu, né? Ela que foi escolher lá na loja pra mim. Ela escolheu isso aqui. Eu amei, ó. Ela é lilás. Aqui, ela é transparente e furta cor, fica bem bonito. E ela é uma agenda praticamente planner, né? É uma agenda bem... com várias coisas, tipo de planner. Aí sonhe, acredite e realize. Fazia uns 3, 4 anos que eu não comprava agenda. Eu acho que desde a pandemia. Todo ano eu comprava. Aí depois que começou a pandemia, acho que nunca mais eu comprei agenda, gente. Então, eu amo agenda, assim, pra... Não pra anotar os compromissos. Eu gosto muito pra fazer planos, sonhos, escrever memórias, esse tipo de coisa. Então vamos lá, gente. Hoje é sábado, já falei 6 minutos. Nossa, eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês, gente, como é que tá aqui o estado do meu quarto. Porque aí, o que é que eu vou estar fazendo hoje? Vou estar organizando esse quarto. E eu vou mostrar pra vocês também o presente que eu ganhei da minha mãe de aniversário. Então, só um minuto. Olha só, gente, a situação que tá esse quarto, bagunçado. Isso aqui é roupa, muita roupa pra guardar. A cama tá desforrada, esse lençol aqui vai pra lavar, tá? E aí eu deixei ele por cima porque eu vou tirar coisa e vou jogar em cima. Então, pra não jogar no meu lençol limpo, então eu botei esse aqui por cima, já que ele vai lavar. Bom, ó, deixa eu mostrar logo pra vocês. Aqui tá o presente que eu ganhei da minha mãe, dia de aniversário. E ontem o montador veio montar. Ó, uma cômoda. E essa cômoda é muito linda, gente. Quando eu bati... Fazia tempo que eu tava querendo uma cômoda. E eu tava procurando uma que eu gostasse. Então, eu procurava muito pela Amazon, né? Só que eu não tava gostando. Eu gostava de uma. Aí, às vezes, não tinha mais disponível. A que eu gostava tinha frete. E aí, eu achei essa daqui no Armazém Paraíba. Que é aqui da cidade, né? Quer dizer, tem em vários estados. Mas que aqui a gente tem, tem a loja, né? Então, achei pelo site deles. E aí, eu fui pessoalmente, né? Porque eu queria ver pessoalmente. Que na foto é uma coisa, às vezes, quando você vê pessoalmente, é outra. Mas eu gostei, amei. Desde o início. E aí, aqui, ó. Deixa eu afastar pra vocês. Porque, como eu falei, tá muita bagunça, gente. Aqui, ó. Ela é assim. Não consigo mostrar, gente. Espera aí. Ó. Tá? Tem essa divisória aqui. E aí, gente, ó, eu queria muito uma cômoda, porque meu guarda-roupa é 4 portas. Esse guarda-roupa já é um senhor idoso, ele tem mais de 10 anos. Então, assim, gente, tava abarrotado de roupas, né? Aqui, ó, já tem blusa em cima de blusa, porque eu gosto muito das camisas penduradas, assim, as blusas. Mas não dá tudo, infelizmente. Então, gente, eu vou tirar algumas pra pôr nas gavetas. E aí, a minha sapateira que ficava ali, eu consegui encaixar ela. Ela coube certinho aqui, gente, ó. Ficou perfeito. E aí, eu não preciso colocar mais os meus tênis dentro de sacos, né? Pra não levar poeira. E aqui fica legal, fica protegido. Aquilo ali é roupa de praia, que eu vou colocar também nas gavetas, né? Porque eu vou estar arrumando agora. E aí, eu queria muito... uma cômoda. Eu não queria uma penteadeira, gente, porque quem tem pouco espaço, meu quarto não é grande, não dá pra você colocar uma penteadeira, porque é meio que supérfluo, né, pra pouco espaço. Eu prefiro uma cômoda que você coloca as roupas, coloca suas coisas e dá pra colocar aqui. No meu caso, eu tenho meu painel aqui de TV. Então, aqui, gente, eu vou conseguir colocar uns perfumes, algumas coisas, mas eu não tenho tanto espaço, né, não tenho altura... pra pôr um espelho, mas se eu tivesse... Aqui está o lembrete de... lanche. Aqui está o lembrete de... lanche. Aí, gente, vocês escutaram, né? Eu coloquei os lembretes na Alexa pra saber os horários da minha dieta, tá? E participação especial dela no vídeo, né? Então, assim, como eu tava falando, gente... E aí, assim... Eu não tenho espaço pra pôr, porque, por exemplo, eu poderia colocar aqui? Poderia, só que aí essa bicicleta, por conta desse ferro aqui, ele não cabe aqui embaixo. E por enquanto, né, ela tem que ficar aqui no meu quarto, tá? Vamos lá. Eu tinha 2 nichos aqui, grandes, brancos, e eu mandei tirar ontem, porque eu comprei 2 prateleiras dessas aqui, só que menorzinha que essa.
E aí eu vou estar colocando ali, para colocar principalmente essas minhas coisinhas de decoração, tá? E é tipo minhas coleções de bonecos, assim, essas coisinhas que eu gosto, as bonitinhas, meus astronautas, tá? Tem, olha, tem um Funko, esse tipo de bonequinho. E aí, gente, o que acontece? A nossa furadeira tá com uma pecinha quebrada. E aí, meu irmão comprou a pecinha, só que ele não consegue. Ele vai ter que levá-la numa oficina pra o cara ter uma chave pra ele abrir e trocar a peça, tá? E aí, a gente não conseguiu colocar ontem. E eu tô pensando em pintar. Tô pensando não, gente, eu vou pintar. Porque tá vendo? Tá meio sujinha, né? Porque, né, tava aí atrás, né? Então pegava poeira. Então tá meio sujinha, tem os buraquinhos. Então depois eu vou estar pintando, tá? Então isso aqui tá tudo desarrumado. Aí hoje a ideia é arrumar as minhas roupas aqui. Vou trazer as minhas calças jeans que tá lá no guarda-roupa da minha mãe, porque não cabe aqui. Na verdade, tá lá no organizador, que era meu roupeirinho que eu usava aqui. E aquele que eu usava lá no apartamento. Eu vou trazer pra cá, vou arrumar tudo. Aqui eu vou botar produtos. Não vou colocar roupa nessa primeira gaveta. Eu vou colocar, tipo, os meus documentos, carteira, algumas coisas de sabonete, maquiagem, essas coisas assim, né? E é isso, gente. Ó, ontem eu coloquei aqui esse meu. Que eu comprei como porta-maquiagem, mas eu achei lindo pra pôr as minhas canetinhas, ó. Aí eu comprei um desse também, das meninas super poderosas, tá pra chegar. E aí eram as minhas canetinhas da Faber. Eu tirei da caixinha e vou ver se eu consigo organizar aí. Além disso, tem que organizar o quarto lá embaixo também, né? Então, pra vocês verem, ontem eu limpei esse quarto todinho, né? Então, passei pano e tirei poeira, pó de todos os objetos. Foi limpo um por um, tá? Desses bonequinhos. Mas, enfim, tá faltando, gente. Na verdade, tá faltando organizar, né? Porque tá tudo jogado. E tem mais coisa lá fora. Aqui também tem algumas almofadas, algumas coisas que eu preciso organizar. Então, não tenho nem espaço pra andar aqui. E o meu quarto fica meio imprensado, assim, porque eu tô com essa mesinha aqui. Mas eu já vi uma na Shopee, aquelas que encaixa na cama, assim, que ela tem um espaço, assim, pra você usar quando você tá na cama. E futuramente eu vou comprar uma dessa, porque aí eu me livro dessa daqui, né, que é muito grande aqui e tem um pouco espaço. Aí, ó, aqui ainda tá as minhas almofadas que eu usei no Natal, ó. O G, né, com gosto pro Papai Noel. E essa aqui, ó, que é de Friends, tá? Muito linda. E é isso, gente. Aí tá por baixo aqui, porque eu ainda vou arrumar a cama. E aí, agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai começar a organizar essa bagunça. E também tem a bagunça lá de baixo. Vamos ver se vai dar tempo. Acho que não. Acho que é só o ano que vem. Então é isso. Vou começar a organizar e depois eu falo com vocês, tá? Voltando a vlogar pra vocês. Já são 3h30 da tarde, gente. Olha só. 3h31. E eu tô apenas começando a arrumar, né, a minha cômoda. Então, eu tô colocando aqui nessa última gaveta são capas de travesseiro e de almofadas, né? E eu tenho muita, muita capa de travesseiro e almofada. Ó, pra vocês terem ideia, isso aqui é tudo que eu tenho que colocar ainda, tá? Ó. Só que, gente, o que acontece? Tem umas que eu nem uso, faz um tempão que eu não uso. Então, eu vou ver se eu consigo selecionar algumas, né? Tipo, já deixei essa aqui separada, que tem uns tigres assim. Não faz muito meu estilo, gente. Meu estilo é mais fresquinho, mais bonitinho, sabe? Todo mais dengoso. Então, assim, ó. Eu tenho assim, ó, capa de personagens que eu comprei o tecido, minha mãe costurou. Essa aqui é nova, nem usei ainda, ó. A capa de Friends, tá? E eu tenho várias capas assim. Então, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui como foi que eu dividi. Eu tô tentando colocar assim, gente, pra ver se eu consigo tá usando, né? Porque elas ficam uma em cima da outra e o que acontece? Eu usava umas e outras não. Então, ó, essa aqui são as capas de almofada peludinha. Então, são as que mais tomam espaço. Aí, aqui é capa de almofada, né? Eu vou completar até o fim de capa de almofada. Aqui são fronhas. Aí, eu tenho mais ali. Na medida que eu for colocando, eu vou apertando, tá? As outras gavetas estão todas vazias. Mas uma eu vou colocar shorts, outra blusa. E essa daqui é maquiagem.
viagem, tá? E aí, gente, aqui eu coloquei minhas calças jeans, né? Aí, os shorts jeans não estão, mas estão as calças e eu tenho bastante calça. Só que algumas ficaram apertadas em mim. Da pandemia pra cá, gente, eu engordei bastante. E aí ficaram apertadas, né? A gente ia doar, só que aí ficou, foi ficando aí. Como eu tô no processo de emagrecimento, né, pra fazer a bariátrica, então eu decidi que não vou doar, porque depois eu mesma vou precisar, né? Então, não vou mexer. Aí coloquei todas aí, assim, só que ainda não ficou bem ajeitada, não. Tem umas que tá até no avesso, quando lavou eu nem desavessei, né? Mas, enfim, é isso, ó. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei, gente, essas caixinhas aqui. É porque se eu mexer aqui, vai cair tudo. Mas, ó, essas caixinhas aqui, tem na rosa, branca e transparente. Ali embaixo tem transparente. Essa aqui já é maior. Eu vou pausar e vou tentar tirar, que fica melhor pra mostrar. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês, né? Eu tenho várias caixinhas dessas. Se eu não me engano, eu tinha 18, né? Eram 6 de 6, mas eu fiz alguns kits com elas, dia das crianças. E eu vendi, né? Não sei se tem mais elas espalhadas em algum lugar. Essas aqui eu também tinha 6. E acho que uma eu vendi em um kit. E sobrou 5. Elas são... Essa aqui é bem maior, tá? Do que essa outra. Deixa eu colocar ela dentro pra vocês verem a diferença. E eu vou estar usando elas, gente, pra estar organizando as gavetas. Principalmente roupa íntima, essas coisas. Então, vou usar bastante essas gavetinhas, essas caixinhas aqui, né? Pra organizar, tá? Então, tem um monte aqui e eu achei que super compensou, né? E vai ficar bem organizado. Então, tem branca, rosa e transparente. E aí, gente, essa cômoda, eu não lembro se eu falei pra vocês, mas, ó, deixa eu fechar aqui a porta pra vocês verem. Ela é um modelo que tá vendida lá como uma cômoda de bebê. Ela se chama... É a cômoda Ludmilla, da linha Carolina Baby, tá? Só que, gente, eu amei essa cômoda. Eu amei. Pra mim, ela não tem cara de bebê, não, gente. Eu acho que cara de bebê tem aquelas que os puxadores são redondinhos, assim, né? Eu acho que tem mais cara de bebezinho. Essa aqui eu achei super jovem, tá? Então, eu uso de boa. E ela vem aqueles adesivos. E aí, o montador veio ontem à noite e eu pedi pra ele não colocar o adesivo. Que tinha lá o nome Carolina Baby, tá? E eu não queria que tivesse o nome. Eu não gosto. Não, deixa eu ver, meu guarda-roupa acho que não tem, não. Mas, assim, eu prefiro, né? Uma opção minha agora, não colocar mais esses adesivos em móveis, tá? Então, acho que fica mais bonito toda branquinha assim. Ela é uma cômoda gigante, enorme. E assim, ó só, ela toma esse espaço todinho, né? Aqui tinha uma estantinha e aqui tinha uma sapateira. Eu mostrei pra vocês, né? Que a sapateira coloquei aqui, né? E a estantezinha, ela tá ali, que é aquelas estantezinhas de festa, né? Escadinha. E eu vou desarmar ela pra guardar. Ali, gente, eu vou tá fazendo um projetinho, né? Mas só o ano que vem, né? Porque não dá mais tempo esse ano. Mas eu não sei se eu vou estar pintando ou se eu vou comprar um papel, adesivo, alguma coisa que eu coloque aqui, tá? Mas eu vou, com certeza, reorganizar esse espaço, ressignificar ele. Mas por enquanto, não. Por enquanto, a organização vai ser só em relação às minhas roupas. E é isso, gente. Tô cansada porque tô correndo, tá? Tô ali postando o vídeo pra vocês, o que eu comecei a gravar de manhã, né? Que aí ficou com uma retrospectiva. Vou postar hoje. Essa parte aqui, eu vou ver se eu posto amanhã. E vou fazer uma terceira parte, talvez. Então, vamos ver se vai ficar muito grande. Porque se ficar muito grande, mais de 20 minutos, é melhor fracionar e postar em vídeos separados. Mas, é isso, gente. Tô aqui, correndo. Minha mãe e meu irmão foram na rua comprar o restante das coisas de Natal, não, gente. De Ano Novo. E a casa da gente tá uma bagunça, porque isso tudo é coisa do meu quarto, ó. E tem meus produtos de beleza que vai para aquela primeira gaveta. Alguns perfumes ali vai ficar em cima. E aqui, ó, tem mais coisa, né? E aqui também, lápis, essas coisas. E eu vou ver como que eu vou dividir, tá? Algumas vão lá para baixo. Aqui são os calendários da lojinha. Tava fazendo, gente, distribuir alguns hoje. Mas tem um monte para fazer ainda, só que eu não tive tempo. Mas não tem problema, né? Nesse ano de janeiro ainda dá para distribuir. E aí é isso, né?
Aí, gente, aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês como que tá aqui fora, né? Porque, pra vocês verem, ó, a gente colocou esse toldo, acho que eu mostrei nos vídeos da formatura, pra evitar o sol nos pendentes, mas ele ainda tá entrando ali pela lateral, ó. E aí eu tenho medo que queime, né? A gente vai envernizar essa parede de pedra, eu tô por conta do sol. Vocês não estão vendo, mas a gente vai envernizar. A gente já envernizou uma vez, fica bem bonito. Ó, que é essa parede ali do chuveiro. A gente vai envernizar. E tô pensando em colocar a piscina depois de ano novo, tá? Mas enfim, olha só. Aqui já tá mais vago, né? Já tá reorganizado. Eu fiz uma troca com a minha mãe. Peguei aquela estante de ferro que tava aqui, que já era minha. Pintei de preto, coloquei lá no quarto. E coloquei essas duas de plástico aqui pra tá colocando as caixas, né? Muitas coisas, gente, são coisas da minha casa. Coisas da minha casa que eu tô comprando, né? Que se Deus quiser, esse ano o projeto vai começar a ser pensado, né? Eu já disse pra vocês em um vídeo que a minha casa vai ser aqui, ó. Nesse L, tá? Porque não dá pra vocês verem assim. Dá pra ver se eu mostrar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó. Esse L aqui, ó. Tá? A escada acho que vai ficar aqui. A gente vai tirar o poste daqui. Não sei, né? Tem que ver com o pedreiro. Mas, gente, ó, pra mostrar pra vocês a situação desse quarto. Ó, os nichos que eu tirei lá do meu quarto são esses. Então, vou tá colocando eles aqui, ó. Ali, né? Pra tá colocando, que são as coisas de festa, né? Então, eu vou tirar um pouco lá do meu quarto. E tem bandeja pra guardar, tem muita coisa, gente, ó. Aqui ficou lindo esse cenário pra gravar vídeo, mas eu não consigo gravar ainda porque precisa organizar, né, ó. Pra vocês terem ideia, tem muita coisa aqui. Algumas coisas talvez eu jogue no lixo, vou ver, vou separar ainda. Mas isso fica pro ano que vem, porque eu não tenho tempo agora. A estante que eu falei pra vocês, ó, essa daqui. E é uma estante, toda de ferro, pintei de preto, gente, ficou maravilhoso, quer dizer, maravilhosa, né, a estante, maravilhosa, e eu amei muito, e essa aqui que era da lojinha, ó, a gente fez as trocas pelas minhas prateleiras, que eram daqui, e também ficou muito boa, tá, e é isso, né, essa cadeira tá aqui, gente, porque, mas ela vai sair, aqui é a máquina de costura da minha mãe, a cadeira vai sair, porque, por conta da árvore de Natal, né. Aí, o meu irmão, ele ganhou um sofá, né? Ele vai casar, né? Vai se mudar no ano que vem. E aí, deixa eu ir falando com vocês. Ó, ele ganhou aquele sofá ali, né? Um sofá usado. Mas, pra quem vai começar a sua vida de casado, tá ótimo. Ele tá novo, né? A gente ganhou da nossa vizinha. E a minha mãe ganhou, né? E minha mãe passou pra ele. E aí, a gente vai ficar com as nossas cadeirinhas de sempre. Só que por conta do sofá e da árvore, não tinha espaço para ficar as duas cadeiras dentro de casa. Então, eu coloquei para lá, tirei o meu teclado, gente. O meu teclado tá aqui, ó, embaixo. Tá na cadeira lá embaixo. Para poder dar espaço, né? E aí, o que é que acontece? A gente vai colocar elas de volta quando meu irmão estiver na casa dele, né? E aí, ele vai levar o sofá. E aí, vai ficar morando eu e a minha mãe, gente. Vamos ficar só nós duas. E, né, vão ser outros tempos. Ah, o meu outro irmão tirou hoje os móveis que estavam ali, gente. Tinha umas camas, beliche, assim, que ele tem uma casa na praia, né? E aí, ele pegou, comprou umas camas e ele levou hoje, né? Que eles vão passar ano novo lá na praia. E aí, ali ficou aquele espaço. E eu comprei, eu tenho um rolo de papel desse daqui, ó. De tijolinho. E a gente vai colocar nessa parede, ó. No espaço que falta, tá? Isso aqui são coisas da casa do meu irmão, né? Que ele vai casar. Então, depois isso também vai sair daqui. E aí, assim, gente. A gente vai se organizando, né? Então, é isso, gente. É isso. Vou correr aqui pra organizar a minha cômoda e depois falo com vocês. E só nisso já deu 11 minutos. Voltando, pessoal. Agora já são 11h15 da noite. E, gente, acreditem, mas eu acredito que eu tô mais ou menos na metade do caminho, né, ó, consegui dar um jeito aqui nessa primeira gaveta, ó,
coloquei as divisórias, aí separei, ó, xuxinha, taca de cabelo, tá assim, fazendo sombra porque tá de noite, meus sabonetes, ó, aí aqui tem alguns produtinhos, né, mais coisinhas de cabelo, ó, bijuteria, tem umas tiaras aqui, é pra pôr óculos, mas falta pegar os meus outros óculos pra pôr aqui, né, alicate, tesourinha de unha, né, que eu vou colocar umas, algumas bijuterias, tá, nessa, esse potinho de acrílico, e ficou assim, mas ainda tem coisa pra arrumar, vocês viram que tem ali uma parte ainda vazia. Aqui eu arrumei uma parte das camisetas, mas, gente, eu tenho muita, muita camiseta. Eu contei aqui, só aqui no meu quarto, no guarda-roupa, tinha 15 blusas dessas camisetas que eu nunca usei. Tem muitas com etiqueta. E fora que lá no guarda-roupa da minha mãe, tem as outras que ficaram pra arrochar ou folgar. Tá? Então deve ter mais ou menos lá umas 10 blusas. Ou seja, gente, eu tenho aí quase 30 blusas que eu nunca usei na vida. E tenho mais pra chegar. E aí aqui, ó, tem as camisetas pretas, né? Aqui, ó, embaixo, tá tudo arrumadinho, tá vendo? Só que já não cabe. Aí essas aqui já foi ficando pelo fim, e aí eu fui botando aqui. Mas depois eu vou dar um jeito, tá? Aí nesse aqui, ó, eu coloquei os meus shorts. Mas tem bastantes que estão sujos. Então, ó, esses aqui eu tenho dois. Desse eu tenho dois, mas o outro eu tô vestida. Esse aqui também tem dois. Esse aqui tem dois, ó. Tá? E aqui por baixo tem mais, gente, ó. Dobradinho. E é isso. E aqui, do jeito que vocês já viram, tá? Mas eu não tô nem na metade do trabalho ainda, né? Aqui eu arrumei de todo jeito, ainda falta terminar. Mas aqui tem mais roupa jeans. Eu ia colocar a toalha, só acabei colocando uma ali, mas não tem espaço mais. E aí eu fui ajeitando aqui as outras, gente, ó. Separei por cores. Fui separando aqui por cores, ó. Começa com preta, azul, né? Aí vem azul clareando, ó. Marinho, vai clareando. Aí verde. Aí vem um bege, branco, né? Que não é branco, aqui é um off-white. Aí vem amarelo, mostarda, vem umas coloridas, rosa, vermelho, vinho. E assim eu fui separando. Ficou mais folgado, mas imagine o tanto de cabide que eu tirei daí. Que tá ali na reserva. E tava que eu não conseguia nem pegar, né? Essas roupas. E tá super lotado, por quê? Porque eu precisava de mais um espaço desse para tentar colocar tudo. Mas enfim. E aí, só amanhã, porque eu tô muito cansada. Aqui eu também não ajeitei, fui só colocando, gente, ó. Aqui tá os cabides que eu tirei. Ali eu vou pôr algumas coisas. E aqui eu já não arrumei. Eu fui botando aí. As gavetas, as três também estão lotadas. E eu tirei uma gaveta dessa toda de roupa. E ainda tem roupa aqui que é pra decidir onde vai botar. E além de um balde de roupa suja ali. Então eu tenho muita coisa pra fazer ainda. Mas só amanhã.